melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. É, galera, o negócio aqui é rápido, é ligeiro, é alucinante. Já temos o jogo aqui na quadra. Jogo bônus, Eduardo Souza. Jogo bônus. Jogo bônus, exatamente. Jogo bônus. Evandrão, deu tempo da gente colocar o aniversariante do dia contra o menino do Praia Clube aqui, o Tremura. De Porto Seguro para o Praia Clube, o Tremurinha. É, grande Tremura. Já temos aí Théo Irigaray entrando no Tremura. Essa transmissão não estava na programação, mas demos um jeito aqui na logística aqui. Vamos para cima, jogo bom. É simples, é do Super Cup, é estreia do circuito mineiro por aqui. E Théo Irigaray, já é quebrado, hein? Já é quebrado. Tremurinha já faz 1-0, hein? Exatamente. Ele acabou errando os dois primeiros serviços aí, o Théo. Ele que é o parceiro aí do André Baran. E o Tremura vai vir pro saque aí tentando consolidar o break já, Evandrão. O jogo começou quente, começou rápido. Lembrando que é fase quartas de final. E teremos depois a semifinal entre o Antony Ramos e Baran depois desse jogo. Tá bom pra você, Jana? Você tem figurinha? Eu tenho agora porque estão dando álbum de figurinha. Então eu tenho figurinha dos dois, Eduardo Souza. Mas pro confronto, na figurinha do WhatsApp, eu não tenho nenhuma. Porque olha... E não é final? E não é final. Não é final. Vamos lá. E Tremura gosta muito do jogo da simples, hein? Tremurinha, ele gosta de um jogo simples, hein? E eu vou te falar que Tremurinha aí... Vai dar trabalho pra Théo Irigaray, Théo Irigaray vai dar trabalho pra Tremura, não tem favorito, só sei que tem jogo bom na tela do Play. É isso aí, é isso aí. Lembrando a galera que tá acompanhando a gente aí pela primeira vez, jogo de simples, não estava com a gente aí no jogo do Baran e do Mola. É a simples disputada em dois short sets e, em caso de empate, a definição no super tiebreak, Evandro. Short sets até 4 games. Vamos lá, Tremurinha no serviço. Antônio Tremura no saque. Sacando esse momento em 15 iguais. Saque enrotado pra cima do Théo Irigaray. Essa bola acaba saindo. Temos aí 30, 15. Olha, defesa do Théo Irigaray, gancho do Tremura. É, e fica na rede. Fica na rede essa bola do Tremura. E temos aí 30 iguais. Ponto muito bonito, realmente teve de tudo. Uma pena ali o erro do Tremura, mas realmente bastante volume. O jogo tá bom, Evandro. O jogo tá pegado, o jogo tá jogado. Antônio Tremura, grande Tremurinha, grande amigo meu Tremura, viu, Eduardo Souza? Tremurinha ficou alguns anos... Ali na Jundiaí, né? Alguns anos com a gente lá, fiz uma grande amizade com ele, com o pai dele, abraço pra galera de Porto Seguro. Medalha de prata aí, o Point, medalha de prata de Porto Seguro, abraço a todos vocês aí. Tem uma estima pelo Tremurinha aí, grande menino aí, grande garoto, Tremurão. Um abraço, Porto Seguro, Arraial da Ajuda, todo sul da Bahia. Lobby, veio de smash. Ficou na rede essa bola do Tremura, se lamenta ali. E temos aí
Serviço quebrado, tudo igual por aqui, 1-1 nessa partida. Tava falando com o Baran ali no intervalo, o Evandro, exatamente aquilo que a gente comentava. Ele falou que na simples ele prefere angular bastante o saque, para abrir a quadra aí rapidamente, né? E tira um pouco o peso e também a adaptação aqui, a altitude e a bolinha. E parece que adaptou rápido, porque realmente venceu ali rápido. O Mola e rápido os 4-1, 4-1. É isso aí. Então ele Garay no serviço. Sacou bem. Aniversariante do dia, parabéns, Théo Irigaray. Comemorando seu aniversário aqui no Brasil. Francês voador, grande Théo Irigaray. Ele que veio da casa dele em reunião para o Brasil. É, meu amigo, exatamente. Mas ele está em casa também. Os brasileiros gostam muito do Théo Irigaray. Também um cara bem simpático, sempre atencioso com todos. Grande personagem do beach tennis. Ele é bem engraçado, né? Tem um humor sarcástico ali. Théo ali errou um pouco o tos ali, pede para voltar. E o Théo Irigaray, que é atleta maníaco de beach tennis também. Oxan, né, Janaroca? O Théo Irigaray aí, maníaco também. Tá com, hoje, de atletas profissionais aí, patrocinando. Tem o Théo Irigaray, tem o Nacho Guedes, todos eles com roupas de atletas. Bastante coisa aí bacana aí, com a Manix aí apoiando os atletas profissionais de beach tennis. Capelete também, número 1 do mundo, é Manix. E essa bola acaba saindo nesse momento, confirma seu serviço, Théo Irigaray. E é Play BT! Esse é o canal do beach tennis. Vamos, time! Vamos pra festa! Conheça Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @SpiderUndergrip. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Bora lá, Antônio Tremura no serviço, sacando em 1-2 nesse momento. Lembra vocês que é até 4 games, galera. É um set aqui até 4 games. Sem margem nenhuma de erro. Sem margem nenhuma. Ou ganha, ou joga bem, ou joga bem. Não tem tempo de recuperação, hein? Não tem. Tremura aí, sacando nesse momento, em 0-15. Irigaray lobby, gancho do Tremura, explode no ombro do aniversariante do dia. E tá tudo igual por aqui, 15 iguais. Sabe que são 3 ou 4 torneios só de que conseguem ter uma simples aí com esse nível no ano, né? Aruba. Aruba tem essa tradição. Preciso até perguntar que quem me deu essa informação foi Anthony Ramos. Qual são os outros dois? Ele me falou que, por exemplo, em reunião, a simples não compensava para os atletas, porque tinha que chegar antes, não tinha um incentivo muito grande, acho que era 100 ou 150 euros de premiação. Então é raro um torneio que valoriza aí a categoria simples, lembrando que aqui a premiação é de R$4.000 apenas para a masculina. Infelizmente não rolou a feminina por falta de quórum, mas seria R$8.000 a premiação total aqui na simples, Evandrão. Beleza, bacana. Mas você não falou os outros lugares têm simples. Então, eu não sei, preciso perguntar pro Anthony. Tá, desculpa. Eu sei Aruba também. Ele me falou, Du, são 3 torneios só no ano que tem esse nível de simples. É que o nível tá muito alto, né, Eduardo? Exatamente. Os melhores do mundo aqui. Não, olha a semifinal que a gente vai fazer a seguir aí, Baran e Anthony. Meu Deus, hein? Vai sair faísca nesse jogo, hein? Exatamente. Rapaz do céu. E por aqui segue o francês voador. Acabou tentando se defender com um lobby rodado ali ao fundo. E essa bola acabou saindo e temos na igualdade do placar, 40 iguais, é ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. Fogo em Uberlândia, do Super Cup. Que festa, que energia. Circuito Mineiro chegando com tudo. Vamos ver que leva, ponto importante, hein? Bate na fita, quinto elemento.
Inteligente, Tremura, vibra muito, sabe da importância desse serviço. E tá tudo igual por aqui, 2-2. São os melhores na tua Supercar. Um abraço, Tilly Andreotti, aqui conectado com a gente pelo YouTube. Grande Tilly! Olha aí. Um dos melhores que eu já vi em quadra, viu, Jana Louca? Tem muitos mais, Tilly Andreotti, é diferenciado. É diferenciado? E olha só, então, vamos ver se é diferenciado mesmo, porque Rodrigo Fará está desafiando Tilly e Evandro na simples. Ai, o Farazinho, grande Fará. O melhor tocador de gaita que eu já vi no mundo. Grande Fará. Pessoa, um músico exemplar aí. Grande abraço, Fará, meu amigo. Vamos dar moral pro Fará. Põe na tela o Fará. Ó, o Fará aí, tá aí, garoto. Um abraço, Fará. Tamo junto. Gente boa demais. E por aqui o jogo não para, hein? Deve ligar aí. Tremura. Sobrou. Vê se vem de smash, vem de gancho. Defendeu, mas é out-bola. Inteligente o francês. Antecipou. Bom lobby. Foi pra cima na antecipação. É, exatamente, Ligaray mostrando que quer esse título, quer realmente essa comemoração de aniversário aí com 3 mil no bolso, Evandrão. É isso aí. Tofinho já tá por ali, daqui a pouco a gente vai dar um close no Tofinho ali, a criançada já tá envolvida ali. Então a gente coloca o GC também pra galera adquirir os produtos da Tof aí. A festa bonita. 15. Será que esse iguais. Tofinho vai rodar mais que Evandro Nossa, Rufino? Esse Tofinho vai rodar só, mais que esse Praia Ruim aqui. A criançada tá tudo em volta dele ali, ó. Lá. Daqui a pouco a gente vai dar um close ali. Até o Irigaray no serviço, aniversariante, 15h30. Demora, boa bola. Smash na paralela. Só deu aquela fatiada na bolinha. E é 15h40. Você comentou que o Tremura jogava bem simples. Eu confesso que nunca tinha visto, mas realmente estou impressionado. Joga bem, dando trabalho demais aí para o Irigaray. 3 breakpoints nesse momento. Lobby. Defesa do Tremura. Tremura novamente. Mas essa bola aqui explode na sua raquete e sai ali ao fundo. Temos aí 30-40. 2-2. Primeiro, 7. Avisa todo mundo que tá tendo jogão aqui na tela do Play. Antônio Tremura contra Theo Irigaray. É simples na Duo Super Cup, valendo 3 mil reais para o campeão. Isso aí. Out bola. Essa bola sai ao fundo. E temos aí serviço quebrado. É isso? Exatamente, 3-2, avança aí no primeiro set, com chance, né, de fazer o 4-2 e encerrar esse primeiro set, Du. É isso aí, mano. Vamos dar uma parada. Vamos o Josué ali colocar no Tofinho ali, pra gente ver ali o Tofinho ali. Cadê o Tofinho? Vamos ver a peça. Lá de Tremura ali, ó, o Tofinho. A vida ali, meio tranquilão, daqui a pouco ele dá uma volta cara ali. Cara de boleto pago, hein? Boleto pago. TNT ali, nosso patrocinador. Guilherme Moreira, acabei de comprar meu Tof Grip, é isso aí, ó. Acabou de comprar o Tof Grip aí, Guilherme Moreira, olha o Tof aí. Grande Tofinho, tá na área, tá na tela do Play. Já tô vendo o Tofinho ali no campo da quadra. Tofinho já tá na E vai começar de novo aqui, Eduardo Souza. Virada rápida. Acabou conseguindo buscar aí o game. E agora vai tentar a quebra pra cima do Tremura. Ó, o Henrique Trilha gostou de assistir. Tá simples, hein? Ótimo, curtiu. Sabe quem deve ter gostado também? Quem? Xaropinho. Sempre pergunta de simples. Tem o Xaropinho. Cadê o Xaropinho? Cadê o Xaropinho na transmissão? Avisa o Xaropinho que tá dentro simples, gente. Foi lá na cobertura. E soltou o braço, Antônio Tremura. Cravou essa bola. Olha, o Irigaray ajoelhou, mas essa bola não passou. O Tofinho, galera, pra quem tá nos acompanhando aqui, pra ficar por dentro, é nosso amigo da internet, a gente nunca viu o Xaropinho, mas ele sempre, toda a transmissão, ele pergunta, cadê o jogo da Simples? Cadê o jogo da Simples? Acho que é Xaropinho 0-0, alguma 0, coisa 0, assim. 0-0. Então, Xaropinho, tá aí o jogo aí da Simples pra você. Hoje ele amigo. Não entra. Pelo amor de Deus. Daqui a pouco ele aparece. Ajuda eu te ajudar, Xaropinho. E por aqui, segue no volume. O Irigaray vem de smash. Chegou na curta, mas essa bola não passa. 30-0. Tremura tá perdendo, mas tá jogando bem, hein, Evandro? Jogando bem. Deslocando bastante, Irigaray acabou não conseguindo a quebra aí no game anterior, mas jogando bem. Curta. Theo na curta também. Tremura levantou, mas é out-bola. Essa bola sai aqui na lateral. Temos aí 30-15. Torcida muito grande para o Tremura, que é professor aqui do Praia Clube. Atleta está jogando na sua segunda casa, Evandrão. Com
com certeza, na sua segunda casa. Tremura, solta o braço, explode no peito. Nesse momento, Itel Irigaray. Itel Irigaray acaba de levar uma medalha no peito. Que pancada do Tremura, hein? Soltou o braço. Será que foi de aniversário esse presente? Será que foi presente? Soltou o braço, hein? Agora socou na rede. 40-30. 40-30, ainda a chance para igualar esse placar no primeiro set. E aí, 3-3, acontece o que, Eduardo Souza? Explica pra galera. Sei lá, pergunta pro árbitro. Tô brincando, 3-3 vai a 5. Boa. Vamos ver. Defesa do Tremura. Theo Irigaray deixa na rede. Deixa na rede e temos 3-3. Tudo igual. 3-3. É isso aí. Vamos a 5 games. E caso, em caso de novo empate em 4-4, é disputado um tie-break. Tie-break até 7 pontos. Até 7 pontos. Sonucci, um abraço pra você. Top assistir jogo de simples dessas referências. É isso aí, é jogo de simples. Já dissemos aqui, de simples não tem nada, é só o nome mesmo. Boa devolução do Tremor, hein? Boa devolução, pegou alta, raquete alta, devolveu ali no pé do Theo Irigaray. Mas nem com o jato black vindo de Ilha da União, o nosso amigo Theo Irigaray chegava nessa curta, hein? E não chegou. Lobby, lobby. Só passa a bola, mais um lobby. Smash. Agora cravou. Labomba! Um barulho francês voador. É o Irigaray, solta o braço. E sai o primeiro Labomba aqui da Du Super Cup. Circuito Mineiro. Tô percebendo que o Irigaray tá guardando energia até na comemoração, Evandro. Sabe que o caminho é longo aí, tá um jogo bastante difícil já, fase de quartas de final. Terá que ganhar mais dois jogos ainda pro título, então realmente o francês ali está economizando um pouquinho, até na comemoração. É isso aí, Júnior Souza acompanhando aqui novamente de Goiô-Herê, Paraná, grande jogo, abraço para você. Goiô-Herê. Que defesa foi essa, Evandro? Que é isso, hein? É, agora solta o braço, esse? Solta o braço. Olha, como diria meu amigo Marcos Linhares, que ponto foi esse, Eduardo Souza? Olha, a defesa de forehand, pegou um replay ali, genial, nosso Josué Rainan, esperto demais, equipe técnica do Play, tá on demais. Lobby, lobby, então ele garante de smash, o Tremura foi bem nessa bola, contra a lobby, Tremura inteligente, Tremura avançou e deu a curta, que isso, alô Antônio Tremura, poesia na quadra central, jogando pois fino do beach tennis na categoria simples, nesse momento o pai do Tremura, o Tremurão, caiu na cadeira, de emoção, caiu na cadeira, e a sua mãe Patrícia também, um grande abraço. Coração errou as batidas, o Tremurão. Theo Irigaray no saque. Defesa do Tremura, que é isso, hein? Altibola. Confirma a quebra nesse momento. 4-3 e é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. Enrosco essa simples aqui. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT.
Vamos lá, Tremura no serviço nesse momento, na vantagem, sacando em 4-3. Lembrando a vocês que se o Tremura conseguir a confirmação agora, ele vence o primeiro set da Simples e daqui a pouco a gente começa o segundo set, né, Eduardo Souza? Sempre bom estar falando essa regra da Simples aí, que é uma coisa nova pra galera, então, pra todo mundo estar por dentro aí dessa configuração da Simples. Exatamente. Lembrando que, obviamente, a gente faz isso pela integridade física, né, dos atletas, que tem que jogar aí 4 jogos no dia, começa e termina. E amanhã a mesma regra vai ser aplicada também às duplas mistas, tá, Evandro? Que é também a dupla mista com recorde de premiação R$20 mil. Rapaz. A chave de mista já saiu. Daqui a pouquinho a gente coloca na tela do Play, viu? Tem aí já? Tem aqui já. Fresco, fresquinho. Fresquinho. Ai. Eu e Glauco. Eu e Glauco Souza. Aí, eu quero ver essa chave. Eu quero ver essa chave. Tremura no saque. 15-30-4-3. Sacou bem o Tremura. 30 iguais. Tremura jogando bem. Tá solto em quadra. Concentração do atleta ali. 30 iguais, 4-3. Solta o braço, Tremurão. Tremurinha. Out bola. Nesse momento, Tremura chegando ao set point, correto? Correto, olha aí. Corretíssimo nessa configuração. Fez a virada set e tá point com a chance. Pra entrar em Tremura. Vamos ver se ele confirma. Boa bola. O Theo Irigaray, o Tremura ainda tentou colocar essa bola em quadra. É o quê? 40 iguais, Janaruca? Fogo no parquinho, e Evandro point, Rufino. E que fogo, ainda. Hein? Que fogo. Vamos ver. Daqui o Tremura. Colocou na curta. Levantou. É, aí o Theo Irigaray foi bem, vibra muito nesse momento. Theo Irigaray solta o smash na cruzada e tá tudo igual por aqui, 4-4 e vamos. Tie break. Até 7 pontos. Exatamente. Tie break até 7 pontos nesse momento. Era pra ser mais. Olha, Antônio. Vamos, primo. Tá falando com alguém ali. Olha lá. Eu sei quem é. Dá pra ver. Olha, não dá pra ter privacidade aqui no Big Brother. Boa, primo! Abaixa o celular, Antônio Ramos. Vamos lá, até o Irigaray no serviço. Lembrando a vocês que é tiebreak do primeiro set até 7 pontos. Tremura já começa de 1 a 0 neste momento. Lembrando que as viradas também é a mesma coisa daí, né? Virando um, né, Du? Exatamente, tiebreak normal. O que muda é só que realmente o jogo vai até 4. Todas as regras de viradas, tudo é idêntico aí, realmente. Inclusive o super tiebreak também é um super tiebreak normal, jogado até 10 pontos. É isso aí. Caso de empate em 1-1, obviamente. E é 2-0. É, Tremura acabou sacando na rede, agora o Theo Irigaray vem sacar em 1-2. Aí no nosso placar tá aparecendo 6-6, mas o jogo tá empatado em 4-4. Tie break, a configuração não consegue placar, então por isso que eu tô ajudando aqui, Evandrão. Boa, Duzão. É, ficou na rede a bola do Theo Irigaray. Temos aí nesse momento 1-3. Super tie break até 7 pontos, meus amigos. É simples. Tremura acelerou essa bola, acabou deixando na rede. A chave tá no ponto aí? Será que a gente dá uma passada na chave? Daqui a pouco o Renan coloca. Daqui a pouco a gente vai. Na outra virada a gente coloca a chave da mista pra vocês verem a galera de casa aí. Fernando Guerra, retirar a bolinha, bora lá, Tremura no serviço. Boa bola do Tremura, boa bola. Olha, eu tô impressionado com o que Antônio Tremura joga de simples. Evandro joga muito, hein? Tem todos os golpes, tá jogando
aqui em casa, literalmente. Tanto jogando, na... Tá jogando bem, Tremura. Mais um bom golpe. É, o Theo ali acabou deixando a raquete um pouco mais baixa, tomou a medalha, 5-2, boa vantagem agora do Tremurinha, pôs pressão aí no francês, Jana. É, vamos ver se sentiu, hein? Boa, vantagem boa pro Tremura, na teoria agora é só administrar. Agora acabou deixando na rede. E temos aí no placar nesse momento o atleta Theo Irigaray sacando em 3-5 nesse primeiro set. Oh, mas olha, Temu escondeu o golpe ali, hein? Gancho acelerado, defusa do Theo Irigaray. E alt bola. Nesse momento, é terceiro set point para Antônio Tremura em cima de Theo Irigaray. Exatamente, ele que teve a chance de fazer 4-2. Exatamente. 4-2, ele teve um 40-15. Eu acho que foi 5-3, não foi, Jandé? Empatou 4-4? Não, foi no 3-2, tem razão. Não é sempre. Mas você tem razão. Levantou e gancha ali o Tremura. Olha que bela bola do Tremura. Bateu na fita, quinto elemento. Theo Irigaray usou e abusou da munheca. E crava essa bola nesse momento, Theo Irigaray. E salva mais um set point. Tem qualidade demais. Terceiro set point, hein? Salvo por Theo Irigaray. Terceiro, hein? Tremura no saque. Lobby. Theo. Só roda essa bola, lobby pra fora do Antônio Tremura. E é o quarto set point salvo por Theo Irigaray. É o quarto set point. E se ele empatar agora, vai ser diferença de 2. Temos aí 5-6 no placar nesse tiebreak do primeiro set. Realmente, Theo Irigaray tem muita qualidade, muita frieza, não sente o momento. Aliás, ele cresce no momento decisivo, Evandro. É, vendendo caro esse primeiro set aqui, Theo Irigaray. Vamos ver, o aniversariante do dia. Ele quer play. Sacou bem. Tremura. Curta. Theo na curta. Colocou pra fora essa bola. Antônio tudo Tremura. Igual, e nesse momento tá tudo igual por aqui. 6-6. Salva 5, 7 points, Theo Irigaray. 5, Eduardo Souza. E não foram 7 points que o Tremura entregou, não. Teve que jogar todos eles. Teve que jogar. E vamos lá, 6-6. Agora é vantagem de 2, vamos lá. Acabou pegando no bico da raquete. Essa bola sai. E nesse momento, Tremura tem o seu sétimo. 7 points. Sétimo set point. 7 points. Vamos ver. É, meus amigos. Ó, agora o Antônio tá esperto. Ele quer aparecer. Josué, tá atrás de você. Filma o Antônio Ramos, porque ele quer aparecer. Olha lá. O bruxo está atrás de você. O bruxo. Agora ele está preparado. E ele quer aparecer. Ele pediu embora. Ele pediu audiência. O bruxo. O campeão de Lesão União tá aqui. Ó. Lá tem coração, cachorro lá. Até coração. Grande Antônio. Que vibe boa, que energia. Vamos lá, Tremura no serviço nesse momento. Chance de fazer o primeiro set, vamos ver. Saca bem, Tremura. Lobby. Theo Irigaray vem de gancho. Defesa do Theo Irigaray. O jogo tá pegando fogo por aqui. Fica na rede, Antônio Tremura. Vence o primeiro set no tiebreak com a parcial de 7-6. Nadou e morreu no praia. No praia. Vamos colocar a agora aí. Eu tava esperando essa. Vamos falar a chave da lista. Agora tá no ponto aí. Vamos ver pra gente ver. Salve de palmas pro Tampinho, sempre animando a galera. Rainer vai colocar a chave da lista pra gente ver. Quer ver? Trazendo muitos. Olha o Tofinho ali. É isso mesmo. Você olha o Tofinho. Se agita aí que o Tofinho tá aí pra isso mesmo. Vamos lá, galera. Top. Vai, Topinho. Vamos lá, Duê, com você. Explica essa chave aí, garoto. Vamos lá. É uma chave de 8 duplas. Cabeça de chave número 1, Antônio Ramos e Flaminia Daina vão enfrentar o Daniel Schmidt e a Sofia Show. O André Baran queria jogar com a Rafa Miller. Infelizmente, a Rafa Miller não tá aqui no evento. A Paty Dias acabou tendo Covid, Evandrão.
E a Paty tá com ela. Tivemos duas baixas aí importantes, mas a Raquel Iotti vem pro play aí junto com o André Baran. A Iotti que gosta muito de uma mista. Falou que vai brilhar amanhã. Vamos ver, hein, Raquel. Olha esse primeiro jogo já contra quem, Evandro? Marcela Vita e Nacho Guedes. Pesado, hein? Eu não sei se eu tenho roupa pra isso. Pesado. Olha a tábua de cima, realmente espetacular. E olha só a de baixo também, não perde também não, viu, Evandrão? Tá incrível, hein? Daniel Mola e Vitória Marquezine enfrentando a Joana Cortez e o Tremorinha, que já tá brilhando aqui na quadra central. E a Nicole Nobre fazendo a sua estreia junto com o Theo Irigaray, o Iria casal em quadra? Ai. Enfrentando a Amanda Campos e o Daniel Maia. Que gelada que a Amanda e o Daniel se meteram nessa mista pro, Evandrão. Será que dá pra gente fazer todos esses jogos, transmissão de todos, sem exceção? Rapaz, tá bonito demais, hein? Olha, Evandrão, vamos fazer pelo menos duas quartas, a gente dá um jeito de fazer então, aqui. Tá bom. E depois a gente vai pra semifinal e pra final, vai ser um espetáculo com toda certeza. É que não tem tempo hábil, né, pra tudo isso, né? Senão a gente faria com o maior prazer todos esses jogos, que vale muito a pena, realmente uma grande festa do beach tênis. E também é R$20 mil em jogo, hein, galera? Detalhe. E é tremura no saque. Raríssimo uma mista com essa premiação, né, Evandro? Realmente um prêmio recorde aí, os jogadores profissionais motivados demais para essa mista, até por ser, Evandro, é muito importante a mista no Mundial, que é algo que todo mundo leva muito a sério, né? A decisão do Mundial pode ser na dupla mista, meu amigo. Exatamente. Então a oportunidade de treinar é essa e alguns poucos torneios Sand Series aí, então a Rafa e o Baran viriam aqui os campeões mundiais desse último Sand Series. Infelizmente, por essa condição médica, não foi possível, mas mesmo assim tá lindo demais. É isso aí. E Tremura no seu serviço, 30 iguais. É, e Eduardo Souza, prepara o print, hein? Prepara o print, porque somos 22.900 seguidores aqui no Instagram. Estamos subindo. Coisa linda. A mista vai ser amanhã, tá, galera? A Ellen tá aqui perguntando. Qual o primeiro horário? 5 da tarde, salvo engano. Começamos, rodada noturna, galera. Rodada noturna, essa quadra central Night tá Session. Quente. É. Night Session? Night Session, né, Evandro? A gente é international. Vendo Indica Flyer, Night Session. E olha a Indica Flyer aí. Soltando o braço, indo pra cima, é 40 iguais. Ponto decisivo do game. Começamos com fogo no parquinho esse segundo set. Fogo no parquinho. Tá disputada essa simples, hein? Vamos fazer aqui rapidinho, simples. O que o Baran dominou no primeiro jogo, nesse aqui tá enroscado, o jogo tá bom. Já chegamos aí a 31 minutos. Já vi muito jogo de dupla que acabou muito antes que 30 minutos, Evandrão. Mas muitos fizemos, hein? Muitos. E aqui o Tremura agora acabou forçando, o saque sai pra fora. E o Theo Irigaray vai sacar ali do outro lado. Theo vai tomar uma aguinha gelada ali. O patrocinador TNT tá na tela aí pra vocês. Os patrocinadores do evento estão de parabéns aí por apoiar o esporte. Agradecer demais, TNT, Grupo Petrópolis, a Brasal também, incorporações, Azulinha ali, muitos patrocinadores aí, Evandrão, que fazem um evento como esse aqui, não se faz só com grana de inscrições, você precisa de patrocinadores, você precisa de empresas sérias aí, a gente tem que sempre exaltar, porque sem isso o beach tennis não consegue crescer em premiação, em estrutura. Com certeza. E a gente que vive aí esse mundo, acompanha demais, a gente vibra com isso, né, Evandro? Independente até se é do Circuito Mineiro, se é ITF, se é Follow the Beach, tudo que é pro esporte, a gente aplaude. É isso aí. Agora o Tremura solta o braço nesse golpe e temos aí... E temos aí nesse momento o Theo Irigaray sacando... Sacando em 30-0. Theo Irigaray sacando em 0-40. Desculpa, galera. Falei errado o placar pra vocês. Perdão. Ó, boa troca. Aí não chegou. Aí o Tremura não chegou. A curta do Theo Irigaray foi muito precisa. Foi na categoria. E o Tremura acabou não chegando. E é 15
40. Colocou. Boa bola, boa bola. 30-40. Concentração ali do Theo. Vai pro saque. Sacou bem o Theo Irigaray. Lobby, lobby. Tremura. Foi um lobby ofensivo ali. A bola não cai. Belo rally dos atletas. E altibola. 40 iguais. Game ponto enroscou, desse segundo game. Hein, Evandrão? Saiu de um 0-40, Eduardo. Exatamente. Segundo game do segundo set. Mais um 40 iguais e mais um fogo. Marquinho, hein? Mais um fogo. O fogo tá instalado. O funcionário do mês chegou. Com chegou 100% de aproveitamento. Daqui a pouco a gente pega esse scout aí, vários 40 iguais. Vamos ver. Até no serviço. Esse aqui é rodado, foi bem demais. Tremura. Salvou o Théo Irigaray, que é isso, que ponto sensacional. Novamente Théo Irigaray. Antônio Tremura. Olha a bola, não cai. Que ponto, que ponto, que ponto. Impressionante o que faz o aniversariante. O francês sorri porque ele faz milagre na quadra central. Happy birthday to you. É, Théo Irigaray. Geralmente a gente fala, não é o seu aniversário, mas tá de parabéns. Só que é o aniversário, então parabéns é duplo pra Théo Irigaray. É, o francês sorri. Olha o sorrisão dele, que figura, olha lá. E quem não gostou nada disso foi o Tremura, hein? Ah, não gostou. Ah, não gostou. Tremurão também não gostou. Ah, não gostou. Olha, realmente o Tremura teve diversas chances de fechar o ponto, Evandro. Mas ele não foi mal, ele realmente... É o mérito total do Tremura. Mérito total, exatamente o que eu ia completar, Evandro. E o Tremura vem pro saque em 0-2. Lobby. Gancho do Tremura. Bate no bico da raquete, essa bola passa. Agora, quem não gostou dessa jogada foi o Théo Irigaray. Essa é aquela famosa jogada Bituin, hein? Essa é o Bituin, essa bola aí. Bateu no bico da raquete, rodou, caiu na conta do adversário ali. Tá tudo certo, Tremura segue no seu serviço. Agora ficou na rede essa bola. Depois de tomar uma virada de 40-0. E ainda num ponto daquele, o Tremurinha tava precisando dar uma sortinha, realmente. Tava. Tá valendo, vai. Vamos lá, 15 iguais. 15-30. Primeiro set, quem venceu foi o Antônio Tremura, galera. Venceu no tie-break. Estamos no segundo set. Fica na rede essa bola do Tremura. Não passa, não passa. Não passa, não. E é 15-40. Travou bem a devolução ali o Théo, hein? Agora que depois foi pro smash, essa bola rodou demais e acabou ficando na rede. No centro, não raquete. Pegou. Pegou meio mastigado ali na raquete, vamos dizer assim. E é 40-30. 30-40, Evandrão. 30-40, desculpa. Lobby. Armou o smash o Théo. Tremura vem de gancho acelerado. Defesa do Tremura, mas essa bola sai. Essa bola sai. Passou o cheirinho aí, Jana? É. Será que teremos super tie break ou uma super virada de Tremura aí? Fecha em 7 seguidos. Depois do intervalo a gente conversa sobre isso. Play BT? Seu canal do Beach Tennis. Vamos te ver. Você sabia que o Beach Tennis é o esporte que mais cresce no Brasil? Quer saber mais conteúdo de Beach Tennis? Acessem o Instagram Arena034. Conheça Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @SpiderUndergrip.
Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Estamos de volta. Theo Irigaray no saque, sacando para o set, 3-0. Vamos ver se vai ter super tiebreak aqui na quadra central da Duo Super Cup ou não. E que ponto, hein? Foi para cima, Theo Irigaray. Botando a bola para girar, foi lá na cobertura. Theo Irigaray, o francês voador. Francês voador, tem quadra. O Linhares falou. Defesa. Bem de smash, Tremurinha. Trouxe a bola aqui para paralela. E boa bola do Tremura. Que categoria. Ó, olha, Irigaray joga essa bola, é isso aí. É, uma bela fatiadinha na fatiadinha. Bola ali. Tremurinha tá pronto para cortar aquele presunto cru bem fininho. Tá afiado, né, Eduardo? Tá afiado. Tá afiado. É, solta mais uma bela bola para cima do Theo Irigaray. Ele se lamenta ali, o Theo. E temos aí, nesse momento, no placar, 15-30. Zé Vinícius, não está chovendo aqui. Um abraço para você. Pode vir, Zé Vinícius. Pode vir. Que saque foi esse, Evandro? Esse, Theo Irigaray. Olha isso, olha que colocação. Essa bola rodou mais do que o quê? Mais que Beyblade, Eduardo Souza. Essa bola agora saiu, né? Agora, 30-40. Podendo fazer seu primeiro game no segundo set, Antônio Tremura. E tá nas vantagens de 0 e 3-0, hein? Tremura vai bem ali pro lado esquerdo, né, Evandro? Querendo devolver esse saque de direita. E o Theo vem muito pra direita. É um jogo de xadrez ali, essa... Agora o Theo vem mais pro meio, o Tremura centraliza. Olha que defesa do Irigaray! Vamos ver quem leva esse ponto, vamos ver, ponto incrível, ponto emocionante aqui na quadra central. Theo Irigaray só dá aquele smash rosqueado. Tremura vem de backhand, colocado, acelerou! Antônio Tremura, que ponto, labou! Ari Antônio Tremura, mais um rally incrível na quadra central. Quem viu e gostou dessa, Eduardo esmerra aqui na torcida pelo Tremurinha. Sim, esmerra. Muito amigo do Tremura. Exatamente. Um abraço pra vocês, Merri, toda a galera do Beach Club Lençóis. É, Lençóis. Estivemos por lá, né, Eduardo Souza? Prestigiando grande. Estivemos a região oeste aí do estado de São Paulo, realmente, com beach tênis pulsante. Merri é um dos responsáveis por isso, com toda certeza, né, Evandrão? É, Merri há muito tempo no beach, né? Boa bola. Em cima da linha essa bola do Tremura, Merri. Tá muito tempo no beach aí. Sempre fomentando o esporte, de parabéns também. Tá com o espaço dele agora, mas ajuda todo mundo lá. É um cara que realmente tem amor ao beach tennis, tem, né, Evandro? E o Theo Irigaray tentou o under the legs aí, mas não conseguiu. Como que chama essa jogada? Under the legs? É, não é? Eu tô achando que o Berlândia tá deixando o PlayBT meio internacional, viu, Evandro? Mas é. Essa jogada chama Under the Legs. Tem o replay. Estamos achando bom, Jana. Ah, tá, não é bom, crítica, bom. Não. Boa. Tremura ali no seu serviço nesse momento. Sacando em 30-0 na recuperação, Antônio Tremura. Vamos ver. Theo Irigaray vem smash. Tremura bloqueou. Arma smash Tremura. Agora o Theo que faz a defesa. Deixou na rede essa bola. Se o primeiro set foi vendido caro por Theo Irigaray, o segundo set, Tremurinha não quer entregar também, não, hein? Não quer. Tava em desvantagem aí de 0-3, agora tá sacando 1-3 com chances de aproximar ainda mais no placar. Vamos ver. E consegue a confirmação. Theo Irigaray percebeu que o game tá bem difícil, falar. Vamos pro próximo jogo, pro próximo jogo. E a PlayBT? Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores.
Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Vamos até o Irigaray no serviço. Bate na fita, quinta elemento, a favor de Antônio Tremura. E acabou a gordura, hein, Evandrão? Até o Irigaray sacando ainda pro 7, mas em 0-15. Tremura jogou belíssimos dois games. Quer empatar e enroscar de vez esse segundo short set. É, Tremura indo pra cima, hein? Tremurinha tá... aquele famoso sangue nos olhos, hein? Exatamente, a gente achou que esse set já tinha ido embora. Que nada. Que nada. Lembrando, que nada. Galera, que vocês estão vendo aí 7-6 no primeiro, mas na verdade o placar foi de 5-4. São dois short sets, tá? Que a gente não consegue fazer essa mudança aí no placar. Então o segundo set também, obviamente, vai a 4. Então o Theo tá sacando aí na dificuldade nesse momento com 4 breakpoints para empatar tudo em 3-3, Evandro, e ele que teve a chance aí, ó, lobby agora. Defesa do Theo, Theo novamente, fica na rede. Theo Irigaray taca a defesa em dia, hein? Tá. Taca a defesa em dia. Já fez umas 5 nesse jogo, umas 5 defesas incríveis, incríveis, né? Incríveis. E quem disse que não tem simples atrás da rodada, gente? Lógico que tem, ah, é beach tênis, olha aí. Arbitragem até rondando aqui para ver quanto é que tá esse jogo. E ó, temos 3-3 agora, 3 a hein, Evandro? 3-3. Mas eu vou confessar que foi a ideia da arbitragem colocar esse jogo aqui. Até eu me surpreendi, vocês viram, né? Bom, Tremurinha chegou. Tremurinha chegou, tudo igual no placar, 3-3. Tremura agora saca nesse momento. Lembra você que 3-3 vai até 5, correto? 3-3 vai a 5. Evandro, olha isso, 45 minutos de jogo em um jogo de dois short sets. E se o Irigaray conseguir aí ganhar esse set, ainda teremos super tie-break, galera. Chance de passar aí de uma hora de jogo. Ah, fácil. Eduardo Lima, sim, a simples masculina profissional é jogada 1,80. Um abraço para a Bahia, tá com a gente aqui na transmissão, Gênesis Martins. Theo acelerou tudo, Tremura defendeu, defendeu demais, Antônio Tremura. Deu defesa, deu defesa. O Theo tá falando com ele mesmo ali, ó. Não tem um parceiro pra falar, né? Como o André Barão. O Barão falou que é um jogo solitário, né? Joga sempre solitário. Ele e a mente. Ele e a mente. Tremura defendeu, Tremura novamente, mas agora... é! Agradece aos deuses nesse momento o atleta Theo Irigaray de ter vencido esse ponto. A gente exaltou o Irigaray, mas tem que exaltar o Tremura que Nossa. Tá defendendo demais. E até por isso que o Irigaray comemora. Tipo, caiu uma bola, né? Caiu Não uma voltou. Bola. E vamos lá, temos aí 15-30, agora 30 iguais. Tremura no serviço. Sacou bem, Tremura. Theo na curta. Lobby na cruzada. Theo vem de smash e deixa na rede. Deixa na rede o smash. Theo Irigaray é 40-30. Chance de passar à frente do placar nesse segundo set, o atleta Antônio Tremura, hein? Que recuperação do Tremurinha, hein? E que performance do Antônio Tremura, que performance. Hein? E tá bem fisicamente, né? Realmente não deixou cair em nenhum momento. E o Theo Irigaray coloca uma... pressão tá total. Tá difícil de elogiar um ou outro, porque os dois estão jogando uma belíssima partida e é 40 iguais. Fogo no parquinho! Decimo do game. Fogo no parquinho! Tremura no serviço. Vamos lá. Vamos ver quem leva. Vamos ver quem leva. Segundo set, tá tudo igual por aqui. 3-3. Bate na fita, quinto elemento. Tremura. Lobby, lobby. Theo Irigaray vai pro smash.
levantou, vai pro bloqueio, colocou pra fora. Colocou pra fora essa bola, Antônio Tremura. Inacreditável que essa bola saiu, hein? Olha no replay, o Theo Irigaray simplesmente falou, vai, bate aí, ganha, tô aqui, cansei. O Tremura acabou não tendo a tranquilidade, né? Já não precisava, né? Não precisava. Um lobzinho já resolvia, né? Qualquer coisa dentro da quadra, menos ser bloqueado. Ele sabe, olha lá, a expressão dele, ele sabe. É, e era a chance aí pra fazer um 4x3 e voltar grandão aí dessa virada, viu? Mas ainda tem muito certo, ele buscou um 3x0. E vamos lá, Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Melhore seu desempenho no beach tênis com Toff. Com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda! Você sabia que o beach tênis é o esporte que mais cresce no Brasil? Quer saber mais conteúdo de beach tênis? Acessem o Instagram Arena034. Bora lá, até o Irigaray no serviço na vantagem de 4x3 no segundo set. Ele vai complicar o Tremura com esse saquinho lobby bem alto, Evandrão. Ah, vai. Vem de novo. Saque lobby lá em cima. Tremura, gancho. É, na terceira tentativa ali, levantou uma, levantou duas, na terceira o Tremura falou, chega. É uma maneira de se poupar também, ficar numa postura um pouco mais defensiva, né? O jogo já com mais de 50 minutos aqui, apenas o primeiro dia, Vandrão. Bola jogo saiu, longo, ali, é isso? Jogo longo, saiu. Exatamente, saiu ao lado ali. 15:30. Tremura, defesa. Fazendo o Theo Irigaray correr, hein? Aqui na fita. Boa bola, boa bola. Boa bola do Antônio Tremura. É, galera, ele tá com tudo pra ter o tie break do segundo set também. Colocou pra fora. Serviço quebrado. E temos a igualdade do placar em 4x4. E vamos para o tie break do segundo set. Mais um tie break. Jogo equilibrado. Só os melhores. Um a 0 para Theo Irigaray. Agora aquele resumo que a gente sempre faz quando tem um tie-break, alguém ganhou o primeiro set, né, Evandrão? Aquela corrida até 7 pontos, se o Tremura levar, acabou. Se o Irigaray levar, temos uma nova corrida daí a 10 pontos, e aí o vencedor dessa corrida leva a vaga na semifinal, Evandrão. Lembrando que teremos Antony Ramos e André Baran na sequência aqui pra vocês. Bora lá. Que jogo, hein? Se prepare, galera. Avisa a geral. Manda nos grupos aí de beach tênis, no grupo da família, que vai ter Brasil versus Espanha na tela do play, hein? Tem alguma pra cima. Até o Irigaray tentou antecipar, fazer o bloqueio. 1x1. Levantou. Tremura de gancho. Theo defende. Lobby. Novamente Theo. Aí o Tremura acelera. Tá querendo muito o Tremura. Tá. Jogando em e casa. Saiu de 0-3, hein, galera? Saiu de 0-3. Foi buscar demais aí o Tremura nessa partida, hein? Principalmente o segundo set.
Olha, temos audiência qualificada, hein, Evandro Rufino? Temos. Rogerinho Loyola tá de olho no Play DT. Ah, Rogerinho Loyola sabe tudo. Rogerinho. Abraço, Rogerinho. Beijo, Rogerinho. Loyola, tia Baca, pra você. Pra todos vocês aí. Pra Laurinha e pra Ana Júlia também. É, pra Laurinha, família inteira. Laurinha e Ana Júlia são fãs do Play DT, viu, Janaína? São mesmo. A última vez eu chamei a Ana Júlia de Ana Tereza. Nossa, ficou brava comigo. Falei, desculpa, tio. Eu tomei uma aguinha a mais aqui temperada. Olha o Theo, a expressão do Theo ali, hein? Ajoelhou, falou, não é possível. Nesse momento, Tremura vai liderando o tie-break do segundo set por 3-1. Lembrando que no primeiro set, desculpa, Evandro, te interromper, o Tremura teve 5-2 no tie-break. Theo Irigaray não vendeu barato, não. Não. Salvou 6. É, e depois 6 set points. É, exatamente. 6. Nem todos foram no tie-break, mas salvou uns 3 ali no tie-break mesmo. Ou 3 ou 4, não foi, Evandro? Foi. Ele tinha salvo alguns no game. Foi 2 no game e depois... E 4 no super. Exato. No tie-break. Bora lá. Tremura, 3-1. Alt-bola. Alt-bola. 4-1 para Tremura no tie-break. Lembrando a vocês que o tie-break do segundo set é até 7 pontos. Correto? Exatamente, Evandrão. Uma corrida até 7. Se Tremura conseguir consolidar aí a vantagem que ele conquistou, vai levar em 7 seguidos aí essa vaga para a semifinal. 4-1 até aqui. E o Theo tá bem descontente ali, balançando a cabeça. Não tá gostando muito desse placar aí, não, viu? Tá bem descontente. O fim do Tremura quase volta essa bola, hein? E... La bomba! Duas vezes, La bomba! Boa, Linhares! Linhares tá ao vivo aqui também, tá toda essa interação da galera. Bora lá! Dá o Irigaray! 2-4 no tie-break do segundo set. Não larga o outro, hein, Evandro? Não largue. Dois guerreiros aí, não é nada fácil jogar. Quase uma hora de beach tênis no calor, simples, quadra central. Queira ou não queira, tem experiência, mas tem um aspecto emocional, né? Então, realmente... Para central, 5 mil pessoas mais ou menos assistindo nesse momento. O jogo tá bom, meu amigo. O jogo tá bom para essa quinta-feira. Até o Irigaray solta o braço. Olá, bomba do francês voador. Ó, que vontade. Tudo igual, hein? 4-4. Chegou, hein? Chegou. Francês chegou no tie-break, hein? Sacou para fora. O Tremura, agora quem está à frente do placar no tie-break é o Theo Irigaray, com a vantagem de 5-4. Será que teremos um triplo tie-break? Será? Vai aparecer aqueles filmes de sessão da tarde, né? Que o roteirista coloca tudo bem exagerado, mas vai ser verdade, né, Jânio? E o terceiro, o Super Tide, é 10 pontos. Até 10. Infelizmente para nós. Sobe a audiência, Evandro Rufino. Sobe. Até o Irigaray, o aniversariante do dia no serviço. Sacou na 1 nesse momento. Theo Irigaray tem em seu poder, no seu saque, o famoso set point. E podendo levar esse jogo para o super tie-break até 10 pontos. Vamos ver. 6-4. Theo Irigaray no serviço. Sacou bem. Tremura devolve para fora. Devolução para fora. Leva o jogo. Tudo igual por aqui. E o super tie-break até 10 pontos. E a Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @SpiderUndergrip. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br.
Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Vamos lá, galera. Desejo boa sorte aos dois atletas e que vença o melhor no Super Tie Break até 10 pontos. Tremura acaba sacando na rede essa bola e Irigaray tá na vantagem de 1 a 0, hein? É o sétimo ponto em seguida que o Irigaray faz. Estava perdendo ali o tiebreak 4 a 1. Evandro fez 6 pontos em seguida. Pois o sétimo e agora com esse saque errado é quebrada a sequência do Irigaray. Óbvio que com o meu elogio aqui isso iria acontecer. 1 iguais. 1 a 1, vamos lá. Sacou na rede. 2 a 1 para Antônio Tremura nesse momento. Vai para o saque. Pode ter sido importante demais esses dois serviços aí do Irigaray, dando nova vida aí pro Tremura, que realmente não tava conseguindo ganhar pontos. Agora o novo ânimo, hein, Evandro? Novo ânimo. Bate na fita aqui de elemento, essa bola sai, sim! Desgaste físico também, com certeza, complicando os atletas, né, Evandro? Agora completamos uma hora de jogo, dois tie-breaks e agora aí esse super time. Vamos lá, até o Irigaray no serviço. Sacou bem, Tremura devolveu bem também. Lobby, out bola, o backhand acaba saindo nesse momento do Theo Irigaray. Tudo igual. É, a Tremura não consegue colocar essa bola em quadra, acaba saindo. E nesse momento, Theo Irigaray está na vantagem. De 4-3 e é o Tremura no saque em 3-4. Vamos ver. Lobby. Theo Irigaray. Tremura. Essa bola passou no limite. Theo Irigaray novamente. Tremura controla essa bola em quadra. Agora smash para Tremura. Consegue vencer esse ponto. Tudo igual por aqui, 4-4. Dói mais a bolada ou pegar a bola fora, Jana? Ah, os dois, hein? Tudo igual. Pegar a bola fora é... Sei lá. Chato, é terrível, né? Dói mais pegar a bola... Essa bolada, dói mais pegar fora, porque essa não foi tão forte, vai. Não foi o momento, né? É, exatamente. Vamos lá, tudo igual por aqui. Theo Irigaray. Boa bola. Saltou e cravou o francês voador. Realmente voou, hein? Olha no replay. Salta lá em cima e crava o francês. E tá na vantagem nesse momento de 5-4. E é ele mesmo que vai pro saque. É, realmente chegou um momento agora de decisão demais. Os atletas ali se hidratam. Tremura até come uma banana ali, evitando as cãibras. Que momento. É torcida, ali, arquibancada lotada, tá todo mundo aí. Depois também pegaram a VIP aqui, o José aqui atrás da gente aqui, pegaram a VIP também. Bastante pessoas aqui acompanhando. Aí, a galera aí na área VIP, a galera aí, dando um... André Baran ali. Joana Cortez. Nátio, tá todo mundo aí. Vamos lá, seguindo o jogo por aqui. Tremura colocou pra cima. Theo Irigaray, lobby no Theo. Slabou! Barulho francês voador. Olha que qualidade, Evandro. Ele ligou. Ele colocou uma marcha a mais. Ele colocou. O atleta do centro aí pegou a Ferrari dele e colocou a décima marcha. Ele tá acelerando, hein? Realmente. Tá vindo pra cima. 6-4. Te confesso que naquele 4-1 pro Tremura ali no tiebreak do segundo set, eu achei que já tinha ido, Evandrão. E ele voltou forte demais. Voltou com tudo. Tá firme na devolução. Tremura novamente a defesa, mas é out bola. Nesse momento, Tremura vai sacar em 5-6. Encostando no placar. Vamos
Galera, vou contar. Vamos contar a surpresa pra galera de casa ou não pode contar? Pode contar, né? O quê? A surpresa? É, mas só não conta pro Theo, pessoal de casa. Tá bom. Pessoal galera, de casa, não contem pro Theo, ninguém surpresa, manda mensagem. Vai ter uma surpresa pro Theo aqui de parabéns aí, que a organização do Super Cup preparou pra aniversariante. Vai ter um carnaval daqui a pouco na Quadra Central. E vocês vão acompanhar tudo, hein? Fiquem ligados, hein? Vai ter uma homenagem pra ele aí, atleta aí, aniversariante, prestigiando esse torneio. Até o Irigar. Que é isso, Tremurinha? Que é isso, Tremurinha? Que defesa foi essa? Tremura vem de gancho. Foi inteligente, Altibola. Hoje sim. Ele agora percebeu que o Theo Irigaray veio pra frente. Ele fez o que a gente pediu. Ai. Olha não, que dó essa bola ter saído, bola dentro da quadra. Que pena. É verdade, Jana. Me ajudou nessa. Que pena. Então, terminando nosso raciocínio aqui, vai ter festa na Quadra Central, certo, Eduardo? Vai ter festa. Mais festa, né? Vou entrar lá, eu e o Genaro, que entregar esse bolo. Vamos, Jana? Bora. Eu vou também. Bora lá. Vamos todo mundo. Então vamos todo mundo. Quem que vai ficar com o microfone aqui no play? Não sei. Não sei, não é o Brasil, não é o Brasil. Aliás, eu vi um vídeo hoje. A gente viu um vídeo hoje, Evandro Rufino. Você largou a transmissão em Garopaba. Foi a coisa mais linda. Você vai fazer de novo isso? Eu larguei tudo. Você falou assim, acabou. E foi pra quadra. E aí quem continua falando? A Patrícia vai comandar aqui. Boa. Essa vai ser nova. Vamos novidade. Vamos lá. Até o Irigaray sacando esse momento em 8-5. Bate na fita, quinto elemento. Nesse momento, Theo Irigaray, o francês voador, chegando ao tão desejado match point. E chegamos ao match point. Vamos lá, Theo Irigaray no serviço. Que jogo, que montanha-russa do beach tênis, altos e baixos. Theo Irigaray, 9-5. Sacou rodado, saca na rede, salva o primeiro match point. Antônio Tremura. 6-9, Tremura no saque. Théo vem de gancho. Levantou. Out bola. Salva o segundo. O segundo match point, Antônio Tremura. 7-9. Fica na rede a bola do Théo Irigaray. Salva o terceiro match point, Antônio Tremura. Alô, Porto Seguro. Que jogo é esse? Theo Irigaray. Já perdeu nesse momento 3 match point. Theo Irigaray sacando esse momento, o francês, em 9-8. Concentração total. Tremura se concentra também. Play. Lobby. Théo vem de contra-lobby. Out bola. Salva 4 match point. Fino, que jogo é esse? Salva 4 match point. Tá tudo igual na Quadra Central. Incrível a performance do brasileiro Antônio Tremura. E o Théo Irigaray sacando esse momento em 9-9. Esse jogo vai entrar pra história, hein? Vai por mim. Levantou. Tremura vem de smash e crava essa bola, Antônio Tremura. La bomba! Agora é match point, nesse momento é match point para Antônio Tremura. 10-9. Tremura aqui. Arquibancada meu, silêncio total. Colocou para cima. Acabou! Vitória de Antônio Tremura contra o Théo Irigaray. Depois de salvar 4 match point, leva essa vitória e avança na competição. Realmente, que jogo, que festa. Tá incrível essa partida. Foi maravilhoso. Realmente, Tremura fez uma baita partida e agora vai entrar na Quadra Central aqui. Vai fazer uma festa com o Théo Irigaray. Vai fazer uma festa com o Théo Irigaray, com o Antônio Tremura, com todo mundo junto. Aniversariante do dia, Théo Irigaray. Tremura, que recuperação. Tá de parabéns, Antônio Tremura. Quando todos achavam que já tinha acabado a partida, Théo Irigaray, Tremurinha foi pra cima. E a Diana Aroca vai pegar a palavra com o atleta ali. Vamos lá. Olha, galera, tá uma logística aqui pra acender essa vela, pra fazer tudo isso aqui. E a galera vai entrar em quadra ali. Vamos lá com a festa bonita. E temos dois vitoriosos.
Tremura, é, parabéns! Aniversariante! Olá, Tênis Garay, peraí! Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. É, que festa, Tênis Garay, Beach Tênis, Tremura vitorioso, Tênis Garay aniversariante. Que momento, olha o bolinho aí, ó. É, galera, a festa tá bonita. Lembrando que esse bolo maravilhoso é um oferecimento do Mercado dos Balões. É isso aí. Tie-break foi só totalmente loteria ali, aí eu abri a vantagem, depois ele virou, teve não sei quantos match points, eu nem tava contando mais, tanto que eu perguntei quanto é que tava, aí acabou que deu tudo certo no final. É isso, ó, na adrenalina aqui eu acabei desligando o microfone, mas eu falei que de simples não teve nada, e aí o Tremura falou que teve situações favoráveis pros dois jogadores, eles... Uma hora dava certo lobby pra um, outro pra outro, faz o volume, mas teve muita defesa. É só o primeiro dia de duas Super Cup e pro seu Instagram já tem um monte de ponto bonito. Pois é, o Instagram vai lotar lá de ponto, ainda bem, mas é isso aí. Vamos concentrar agora e ir pra cima na semifinal. É porque não era final, né? Pois é, meu Deus, ainda tem semi ainda hoje? Já, daqui a pouquinho. Vamos falar com o aniversariante. O aniversariante vem aqui. Você lembra o português ainda? Tá claro o português ainda pra você? Quase. Quase! Parabéns pelo jogo, mas mais do que isso, parabéns pelo aniversário. Obrigado, obrigado muito pela atenção, pelo meu aniversário. Amo o Brasil, obrigado por esse presente. Parabéns para Antonio Tremura. Jogamos um bom match, um bom nível. Bocca al lupo para o próximo jogo. É isso aí, então. Valeu, é só o primeiro dia de Super Cup. Amanhã tem dupla mista? Ah, não sei agora, vamos ver. Porque sou muito cansado de viagem, então vamos ver. Mas o Tremura tá confirmado com a Joana também. Os dois estão confirmados, o que vai acontecer, eu não sei. Pessoal, então, ó, pra gente não perder o costume, assina a câmera do Play aí, Josué, tem a caneta aí? Tá tudo certo? Sim, aniversariante assina. Assina também porque aniversariante. Faz um bolo lá. Tá bom? Então, meninos, parabéns. Obrigado. Até mais. Ô, Tremura, enquanto ele assina, eles vão falar. Praia Clube tá em casa, esqueci de fazer essa pergunta. Como que é essa torcida aí? Como que é estar na Praia Clube jogando? E como que é receber um evento desse porte aqui, o Circuito Mineiro? Eu ainda tô bem cansado, ainda consegui raciocinar. Mas o torneio tá sensacional, a estrutura tá incrível, tipo, de outro mundo, muito bom. Praia Clube nem se fala, é um clube extremamente profissional, muito bom. Eu tô muito feliz de estar aqui, tô evoluindo bastante. A torcida ajuda muito também, eles gostam bastante da gente aqui. Agradecer também a torcida de Porto Seguro, que sempre tá acompanhando, Jundiaí. E é isso aí. Então é isso aí, vai lá, Trevor, Tremura, parabéns. Olha aí, Linhares já anunciou, daqui a pouquinho então, André Baran enfrentando o El Bruxo, Anthony Ramos, daqui a pouquinho na tela do Play, vamos descansar um pouquinho? Só um pouquinho, Evandro, que daqui a pouco tem mais. Play BT, seu canal do Beach Tênis, vamos time! A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões.
Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Ain't shady, baby, I'm hot, like the prodigal son. Pick up at the leany, meany, money, moe, and flower, you're the chosen one. His name.